velho. Eu tô assistindo muitas fotos aqui. Mamãe! Eu vou doer pro... Mamãe! O tio, ele tá vindo! Mamãe, eu tô com medo! Alguém segura aqui pra mim! Eu vou deixar ele cair, Pareceu até com você. Vem logo, tia! Esse cabelo comprido aqui é tudo da Flick. Comprei lá em Dourados, usei só umas duas, três vezes, só pra tirar foto também, nunca mais. Esse cabelão preto comprido desse tamanho, se colocava grudado assim. Ai, ele tá vindo, tia! Mistura no meio dos outros. Assim. Só colocar ele em cima da mesa. Empurra mais pra lá. Ai, tia, ele tá vindo! Baixa pra baixo que ele sai pra cima. Ai! Eu fiquei com medo, pô. Tô. Agora ele vai lá na Anne. Vai subir. Na Anne, né? Cima da mesa. Vai em cima da mesa. Com medo de ser safado. Safado! Você quer saber? Eu vou com cerola aqui pra ele. Deixa ele ali. Vou com cerola aqui, tá bom? Deixa ele ali. Se alguém pegar, eu dou chicotada. Vem cá. Vem. Não, tia, não faz isso. Vem. Vem, filó. Vem. Não, que aí, não. Come. Tô. Você bate essa foto no seu celular. Ai, caramba! Peraí! Eu não apago foto, muito difícil apagar. Ó, filó! Esse aqui foi o primeiro bolo que a gente fez do Leandro junto. Olha! Paga! Tá paga! Faz isso não, Mirella. Faz isso não, Mirella. Não. Não, Mirella. Não é pra fazer isso. Tia, coloca ele no chão. Coloca não. Coloca o pé no chão. Coloca o pé no chão, tia, por favor. Mirella. Não. Vem. Não, agora ele não sobe mais aí. Não adianta. Então coloca no chão. Não quer subir no pé. Coloca ele no chão. Vem cá. Coloca ele no chão. Por favor, tia, vem. Sobe. Agora sobe. Tá com raiva. Sobe. Não vou dar mais celola, não. Não vou dar mais celola, não. Não vou dar mais celola. Eu não vou dar mais celola. Outro gatinho. Hã? Gatinho. Eu vou pegar ele assim, ó. Ah, agora é meu. Agora é meu esse gatinho. Quem que é seu dono? Eu não posso ver. Tira a mão, Mirella. Ai, meu Deus, Lulu. Não, Mirella. Não, não põe perto, não. Mirella. Ela tem ciúme. Isso é dos outros. Isso é ciumento. Não, não perde de mim, não. Só vai me sujar tudo. Então, Deus. Coloca ele aqui. Já. Para. Ela fala, já eu vou aí com o Maito. Oxe, né? Eu já sei. Você tá gravando, né, vó? Vou te bater. Maquiagem que eu fiz. Eu vou lavar. Para com isso. Tô, filó. Ah, maquiagem de... Não, foi com gelatina. Depois sobe aí. Aí eu vou colocar ela aqui. Que legal. Você viu o negócio fez pela foto? É, fiz igual... eu estava fazendo, repartir o rosto, assim, como se fosse uma máscara caindo, assim. Eu mandei pra Anjo, mas mandou um áudio assim pra mim. Tipo, metade da tua cara tá caindo. Aí eu tinha a lente azul. Aí eu coloquei, porque a lente azul é maior. Cadê aquele... Tia, pra
passar a mão no bico dele, mãe. Uhum. Já vou passar na cabeça. Ele não tá me mordendo. Não é isso. Mirella, dá licença. Tá acostumando já. Nela. É onde está começando a nascer. Aí ela levanta a cabeça. Vem cá. Vamos lá em cima. Ela me mordeu, não, né? Vem. Oi, tia, tô com medo que ela quer me dar na cabeça. Não, não vai no colo dela. Eu tô com medo. Se ele me morder, você me paga. Larga de graça, Mirella. Se fosse assim, eu vou mandar você me morder também. 10 mordidas, 100 reais. É. Né? Ai, tia, eu não vou fazer. Vamos coçar debaixo do braço, tá coçando. Vamos ver se vocês ganham uma maquiagem aqui. Compre de qualquer produto lá da farmácia e ganhou uma maquiagem. Comigo. Nós achamos que era paleta, maquiagem, mas nada, era maquiagem na cara. Eu nem saindo de casa ganhei uma maquiagem. Ai, ai. Essa vez eu tava com o cabelo bem clarinho, ó. Meu cabelo não tão normal. Mas depois dessa, antes desse daqui eu já tinha pintado meu cabelo de azul. Acabou. Daí ficou verde, daí eu pintei de azul de novo. Aí eu pintei ele inteiro de azul, depois eu fiz luzes azuis. Já parou de passar? Parou ainda não? Parou aqui de passar? Tá fechando. Oh, meu Deus, que sono. Que tá essa criança? Coloca ele aqui no meu colo. Tá fechando. Coloca.